você, tudo bem? Vídeo super especial hoje, gente, véspera de ano novo. Mais um ano vai se iniciar aí no dia de amanhã e eu vou gravar tudo pra vocês aí, como que vai ser a nossa virada por aqui. A minha família tá vindo aqui pra casa, não sei se veio todos daquela outra vez, igual veio no Natal, mas já organizei tudo aqui, cada um vai trazer um pratinho, vamos beber um pouquinho e comemorar, né, a chegada desse novo ano. E vocês vão acompanhar aí, então, tudo com a gente. Então já vamos começar esse vídeo, deixe seu like aqui embaixo, se inscreve no canal, que toda segunda, quarta e sexta tem vídeo novo por aqui. E bora pro vídeo de 2022! E este é o meu look de ano novo de hoje. Pra trás. Tcharam, que tal? Passar de rosa, nem sei o significado, mas gostei desse macacãozinho. E é isso. Lookzinho do Ravi, blusinha do Homem-Aranha, dá uma voltinha. Sempre com a maçã na mão, né? A maçã faz parte do look, Ravi. Look do Derek, blusinha nova. Tá ali também comendo uma maçã. O pessoal ainda não chegou. Já organizei aqui fora pra eles sentarem. Coloquei até o sofá aqui fora, que dessa vez não tem aquelas cadeiras. E o tempo, né, gente? Tá de chuva. Choveu o dia inteiro. E eu acho que vai continuar assim até amanhã. Mas vamos comemorar. Agora é só aguardar, então, o pessoal chegar pra gente começar a festinha. Olha o look do meu marido também, gente. Ravi falou que ele é o... Como você falou, Ravi? O Homem das Neves? O Homem das Neves, eu sou. Virou o Homem das Neves, todo de branco, barba branca, gigante. E nada da família chegar. O Rafa já... Eita! O Rafa já começou a assar uma carne ali, ó. Vamos aproveitar enquanto ninguém chega. Chegaram, chegaram, chegaram. Aleluia, amém. Demorou, mas chegou. Gostou do meu look? Que coisa linda é essa? Sua filha, meu bem. Nossa, você tá muito obrigada. Obrigada, muito obrigada. Nossa, chega com o negócio tudo amontoado. Olha o look dessa princesa. Meu Deus, tá muito linda, gente. Sainha branca, dá uma voltinha lá. Meu Deus do céu. Que coisa mais linda. Chegou mais gente, mais uma parte da família, tia Rosa, o Del, Giovana, Nathalie fazendo dancinha. Pode dançar, Nathalie. Mais uma partezinha da família aí chegando. Do nada, cavalos. Que desgraça! Misericórdia! Meu Deus! It's Contract Productions. Hey.
Vai devagar, hein? Ó, minha irmã ali muito morta. Vai trabalhar às 5 da manhã. Tá certa, tá certa. A Lula tá viva junto comigo, mas não se bate. As nossas dancinhas não é a mesma. Ai, dancinha de 12 anos pra 30 anos é diferente, né, gente? Todo mundo já dormiu, todo mundo já foi embora, mas tá aqui, ó. Acaba não, Lula! Contract Productions, hey. Gente, todo mundo foi embora, né? Comida não acabou, tá cheio de comida ainda. Bastante coisa. Ainda tem cerveja. Só que, ó, comprei um pãozinho de alho queimado que eu amo. Não. Esse ritmo nosso, não. Porque bebe muito, é muito, muito. Deus, meu. Não tem organismo que aguenta uma gandaia dessa. Tem, tem. Pelo amor de Deus. Já olhou pra alguém e pensou, o que passa na cabeça dela? A parte do bebê você tem mais, não foi? Bebê, então as rosas. Bom dia, minha gente. Primeiro dia do ano. Acordamos já muito bem. Já estamos no horário do almoço. Minha mãe já fez uma canjinha ali pra gente comer. Tá todo mundo ali fora já comendo. Vamos curtir mais esse dia por aqui também. Uma canjinha, ó, que minha mãe fez. Delicinha. Bom dia! Hoje é domingão, já estamos no segundo dia do ano e já estamos indo lá para mais um churrasquinho. Acho que eu nunca comi tanta carne igual eu tenho comido nessas últimas semanas. Pessoal aqui no carro. Ravi e o cabelo dele, não para de mexer um segundo. Fala oi, Derek. Oi! Vamos lá almoçar. Na casa de uma amiga da família. Vamos ali buscar minha mãe, passar lá pra pegar ela. Depois a gente já vai. Pessoal, a gente vai pra casa da Beth. Som alto, todo mundo bebendo. Hoje eu não tô bebendo não, tô de boa. Derek dormiu, tô aqui só observando um pouco. E assistindo o canal Genial. Estamos em casa, gente. Ficamos lá um pouquinho no churrasco. Até a hora que o Derek começou a correr na rua. Sair com o Derek é um desafio, viu? Porque quando ele começa a querer ir pra rua correr, haja disposição pra ficar correndo atrás dele. Aí eu falei, ah não, tô cansada, vamos embora. Aí estamos aqui, tomando um sorvetinho, a cara dele. O Ravi ficou lá mais uma vez com minha mãe. Vai passar mais uma semana aí com ela, lá na casa dela. Porque é a última semana dela aqui. Na outra semana, ela já tá indo embora. Então, ela pediu pra ele dormir lá mais uma semaninha. E ele amou, né? E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar nosso fim de ano aí, nossa virada de ano. Foi bem divertido com o pessoal por aqui. Espero que a de vocês tenha sido muito boa também. E mais um ano se iniciando, muitos desafios, muitas metas para esse ano. Como que tá as metas de vocês? Bora correr atrás para alcançar os nossos objetivos, as nossas metas. E é isso, vou curtir agora um sorvetinho assistindo uma série, editar esse vídeo pra vocês e acabou o dia. Amanhã começa a execução de todas as metas de verdade. Segunda-feira é dia de iniciar tudo, né? Então, espero que vocês tenham gostado, deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações pra não perder os próximos vídeos.
A palavra-chave desse vídeo vai ser rosa, que foi a cor do meu macacão que eu usei, que eu achei ele lindo. Então vai ser rosa. Deixa aí nos comentários. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, Dé. Tudo sujo.